Com o tema Constitucionalização dos Direitos Trabalhistas, 200 anos de Constituinte, o TST promoveu a Semana da Memória da Justiça do Trabalho. Vamos ver. Com linguagem acessível, a exposição traz fotografias, documentos e objetos. Uma linha do tempo descreve os 200 anos da Constituinte e da evolução dos direitos trabalhistas no Brasil. O presidente do Tribunal Superior do Trabalho e do Conselho Superior da Justiça do Trabalho, ministro Lélio Bentes Corrêa, reforçou que espaços de memória possibilitam o registro e a divulgação da história do Brasil. Ele destacou ainda que a exposição evidencia como a Constituição foi decisiva para assegurar garantias fundamentais aos brasileiros. Sem dúvida, em 200 anos de constitucionalismo, nós tivemos muitos avanços. A Constituição de 1824 sequer reconhecia como cidadãos as pessoas escravizadas. Não havia previsão de direitos para as pessoas com deficiência. E tivemos evoluções, ainda há muito a caminhar, mas chegamos a uma Constituição de 1988 que consagra o ideal de uma sociedade inclusiva, justa, fraterna e democrática. A abertura contou com a presença de alunos do Centro de Ensino Especial de Deficientes Visuais de Brasília. Os estudantes exploraram e aprenderam no espaço, considerado inclusivo e com acessibilidade. Estão dispostos painéis com as 7 constituições e a reprodução fiel das cartas magnas de 1824 e 1988. O livro constitucional está disponível também em braille. Foi inaugurada ainda a primeira maquete tátil do edifício sede do TST. O objetivo é facilitar a orientação e a identificação do espaço por pessoas com deficiência. A iniciativa é pioneira entre os tribunais superiores. De acordo com o presidente da Comissão de Documentação e Memória do TST, ministro Evandro Valadão, essa é uma maneira de proporcionar o conhecimento de fatos históricos a todos os públicos. Isso faz, nos dá uma sensação de que nós estamos indo na direção certa, cumprindo o nosso dever constitucional da inclusão, né? Da inclusão de acesso ao poder judiciário, não só através das decisões judiciais, mas também do próprio prédio, da sua estrutura, para que todos conheçam efetivamente a justiça do trabalho. A Semana da Memória já é tradição no TST. A cada ano, no mês de maio, um tema diferente em referência à justiça do trabalho é abordado. Os eventos são produzidos com o auxílio da Coordenadoria de Gestão Documental e Memória. A desembargadora Adriana Orsini explica como a exposição foi planejada para tornar a experiência ainda mais atrativa. A gente procurou demonstrar exatamente que foram lutas, né? Que nada, às vezes as pessoas têm uma falsa impressão de que direitos são doados ou que aquilo não teria sido um decorrer histórico em que se vai percebendo que as coisas não estão adequadas e que eu preciso de mais direitos e vai ocorrendo essas lutas. A exposição fica disponível ao público até 21 de junho na sede do TST. TST em Brasília. As visitas ocorrem de segunda a sexta-feira, com exceção dos feriados, das 9 horas da manhã às 5 da tarde.